Vamos lá. Pronto, é, nós estamos aqui doando aqui mais um terno de futebol para que o assentamento Salvação passe aqui para a mão da Dores, viu? Obrigada. Para a juventude aí praticar o esporte, é, fazer uma atividade saudável, boa, né? Então, e a gente tem incentivo aqui a questão do esporte, né? Eu faço voto que o pessoal aqui da Salvação realmente faça bom uso do terno, tá certo, Dores? Espero que os jovens também se responsabilizem por uma coisa que eles têm maior dificuldade de... Então, isso é um terno novo, de boa qualidade, viu, pessoal? É um material muito bom, de boa qualidade. Então, é, vocês zelando, mais pra frente eu posso dar mais material, viu? Passar bola, tá bom? O pessoal fica lá, não, politicais, não, gente, não tá, ninguém tá falando de política. A gente tá falando de uma pessoa que tá lutando pela nossa comunidade. E eu queria que os jovens se integrassem, se juntassem mais, se unissem mais. Não só os meninos, mas as meninas participassem, chegassem juntos para a gente ganhar, receber pessoal, uma coisa dessa. É o seguinte, ó, o Antônio José, está ali filmando, está por trás da câmera, e ele é o presidente da Associação da Veneza, para onde eu levei em 2008 um projeto de geração de renda. De renda e emprego. Projeto de criação de galinha caipira. Eu estou batalhando para tentar aprovar 7 projetos aqui para o município de criação de galinha caipira. Esses projetos beneficiam 140 famílias. Você recebendo a carta digital da Artura, por isso que eu tenho com vocês. Dando tudo certo, aí eu posso batalhar para conseguir um projeto de geração de renda para vocês. Que é o que principalmente vocês não têm, certo? Renda e emprego. Você está aqui chegando na idade de 18, 19 anos, tem que ir para Canindé, Fortaleza, Managuá, porque não tem emprego. Todo mundo quer ganhar o dinheirozinho, né? Eu também quero. Vou passar um pau, tá maluco, então agora tudo é passar um pau. É, mas é tão longe de casa, né? É, mas e tá tão, o pessoal tá tão violento, né? Ah, tá violento demais. Obrigado. Fala, olha. Botou, pode ficar daí.